E aí pessoal, estamos de volta com mais Resident Evil 3. E dessa vez, espero eu que eu consiga finalizar o jogo neste vídeo. Sai pelado. Droga! Oh merda! Quanto zumbi pelado que tem nesse jogo? Começou. Ei, Capcom, sempre no fim do jogo aparece um monte de zumbi pelado. Ah, o que, que é isso agora? Jill, where ah, are you? É o Carlos. Se você pode ouvir essa transmissão, responda imediatamente. Estou aqui. O que está acontecendo? Eu tenho uma ride. Os chopper engines estão running e prontos para ir. No meu caminho. A cidade está about to become ground zero. Hurry up! E não esqueça de levar esse device com você. O que faz? That device tracks the distance of the approaching missile. Make sure you bring it with you. Now listen to me. Don't give up. We're both gonna survive this. Just get over here. É legal. Como é que ele sabe que tem esse radar portátil aqui? Warning. Missile attack confirmed. Warning. Missile attack confirmed. Emergency level. D. All personnel evacuate immediately. Bom, como todo fã de Resident Evil, eu sei que enquanto não der a contagem regressiva, eu tô bem. Essa manivela em chave quadrada. Acabei nem usando ela. Não, peraí que eu tirei com a arma errada. Ah, tem bala de 12 aqui, mas agora eu tô no fim do jogo. E nem tô usando dois. Arquivo confidencial. Ah, tem um Tyrant morto ali. Nunca tinha percebido ele. Ai, bosta. Eu acabei de vir por lá. É, tem outro Tyrant aqui. Checking system. Ah, legal, vou ter que empurrar isso aí em ordem agora. O outro Tyrant? Aí embaixo do canhão. Quanto Tyrant morto que tem aqui? E a maioria deles estão com a jaqueta lá. Tem um outro no fundo agora. Ah, não gostei disso. Mas que porra é essa? Ah, legal, é o Nemesis.
caralho, que isso? Ele virou um trem do mal aí. Empurra essa bateria, Gil. Seu rápido, hein? Não, sai pra lá. Não, por que ele tem que me jogar esses negócios esquisitos? Mas de novo, acabei de sair do menu, caralho. Eu acho que acertou ele. De novo? Agora ele vai. Warning. System overheating. Enter cooldown mode. Nossa, já tirou outra máquina do chão. Ah, por que eu não posso andar atirando assim? You want stars? I'll give you stars. Tá bom, agora eu acho que ele morreu. Peraí, eu tô descendo? Jill! Over here! Eu subi. Ah, acho que eu subi. I guess we're all set. All right then, we're out of here. Oh no. It's here. It's time to go.
have a rather unfortunate turn of events. It seems that the President and the Federal Council have passed judgment over the civilians of Raccoon City. The President and Federal Council have ruled that the Backless Terminate operation is the best course of action for this extreme situation and have since executed. Based on that fact, Raccoon City has been literally wiped off the map. Current reports have the death toll surpassing the 100,000 mark. Our hearts go out to those poor civilians of Raccoon City. É isso aí, pessoal. Finalmente finalizamos o Resident Evil 3. E esse é apenas um dos finais. Tem, acho que pelo menos dois ou três outros finais para esse jogo. Nossa, como esses créditos passam bem rápido. Hoje em dia fica uma eternidade passar os créditos. É, esse é do tempo que a Capcom não ficava com frescurite de lançar DLC toda hora. Só tem uma versão de Resident Evil 3. E ainda bem que só tem uma versão, que eu não ia aguentar zerar um monte não. Então é, eu zerei em 3 horas e 42 minutos. Salvei 20 vezes e ganhei. Então destravei o modo mercenários. Ah, chave da boutique. Um epílogo. É, e agora eu posso salvar o jogo. Então, até o próximo vídeo, pessoal.